fogueira bem legal? Então, ó, a gente vai precisar de 4 palitos. Ó, 4 palitos. Sabe aquele palitinho de sorvete? Vamos precisar de barbante, mas aí você pode usar a linha de costura, a linha que você tiver em casa. Folha de sulfite, cola e um clips. Então, vamos lá? Ó, eu vou pegar os palitos, vou colocar assim, ó, e vou colar. Ó, colei, ele vai ficar assim depois que secar. E aí, lembra aquela folha de sulfite que a gente tinha? A gente vai cortar em tiras. Umas 8 tiras, 7 tiras tá bom? Então, ó, eu cortei em tiras. A minha folha de sulfite aqui é colorida, mas vocês podem fazer com a folha de sulfite que vocês tiverem em casa, tá bom? E aí, deixa eu colocar esse aqui que vai secar pra cá. E aí, a gente vai pegar, depois que secou, a gente vai passar, ó, cola aqui no meio. E vamos colar essas tiras. Deixa eu passar a cola aqui também. Então, a gente vai colar essas tiras. Aí, a gente pode colar aqui sem ordem, tá bom? Assim. E assim. Então, ó, ficou desse jeito. Tá dando pra ver? Então, a gente vai esperar secar. Depois que secou, ela vai ficar dessa forma, ó. Ó, depois que secar bonitinha, ela vai ficar assim. Tá vendo? Aí, a gente vai fechar. Então, ó, a gente vai colocar todas as tiras pra cima. Vai pegar o clips. Vai apoiar ele aqui, só pra dar um apoio, pra gente poder amarrar. Aí, a gente vai pegar aquela linha. E vai fazer um nozinho. Ó, fiz o nozinho. E aí, eu vou tirar o clips. Vendo? Então, ó, ficou desta forma. Então, ó, depois da nossa fogueira pronta, a gente vai fazer uma pesquisa com palavras relacionadas ao São João. E aí, em cada tirinha dessa que a gente colou, a gente vai escrever uma palavrinha dessa que a gente pesquisou. Então, ó, a gente escreve e puxa. Eu escrevi aqui, deixa eu ver o que eu escrevi. Viva São João, ó, tá vendo? Viva São João. Então, ó, agora é a vez de vocês. Vocês vão fazer uma pesquisa na internet e aí vocês vão escrever, cada papelzinho desse, vocês vão escrever uma frase ou uma palavra, algo relacionado ao São João, tá bom? E aí gravem um vídeo me mandando pra eu ver o que vocês escreveram, tá bom? E lendo também, tá bom? Beijos, tchau!